tava falando do vídeo. Aqui tá um letreiro, finalizando esse letreiro, ó, do Botecão do Tchou. Você pode estar vendo aí, fazemos também letreiro. Esse aí, Misão Pintura. Se você gostou desse vídeo, dê um joinha, vai deixando seu like, se inscreva no nosso canal. E deixe seu comentário aí. Você... Esse aqui é o Botecão do Tchou, esse é o letreiro que estamos fazendo.